Olá pessoal, e é dessa forma então que se faz para desabilitar o som de carregando aqui no Samsung A72. E para fazer isso então nós vamos no painel de configurar, depois som e vibração, e temos aqui a opção de som do sistema. E temos aqui ó, som de carregando, tá ok? Quando você coloca o seu aparelho para carregar, ele emite um som lá. Então se você não quer que emita esse som enquanto carrega, é só desmarcar essa caixinha aqui, retornar e pronto. Bom, na tela final vai aparecer alguns vídeos, talvez possa lhe interessar. Espero também ter te ajudado de alguma forma e até a próxima. Tchau, tchau.